Então, galera, vai ser esses 3 sons aqui contra esse aqui, mano. Só grava, só grava. Os 3 o seu som vai desmontar quando meu grave bater. Não quis ouvir, só precisar. Agora, mano, é condição agora, viu? Porra, mas tá vendo? Quer que monte de grave desse aí, pô? Tem que ser o som todo, pô. Então, galera, vai ser esses 3 sons aqui contra esse aqui, mano. Só grava, só grava. Os 3 Fechou, marcou aí? Esse bagulho de falar não tá certo. Tem a distância, tem metragem, tem tudo. Tem altura. Se eu colocar o microfone aqui, ele vai tocar muito mais do que aqui. Olha lá, cara. Mas tá forte. Tá no firme. Eu dou mais ainda. Vai, grava só. Vai, grava. Não, vai lá. E deixar pra brincar o som todo, né, Rama? Não ia ligar todo, né? Mas só grava. Esse é o som, né? Som todo. Tem que ser o som todo. Não, mas só que aí não tem como. Porque não tem troféu pra É, né? Nós achou que porque nós achou que o som ia ser todo, tocar o som todo, sabe? Tô ligado. Mas só grava só. Você escolhe um, os caras vão competir contra os 3, entendeu? Aí depois ele também vai competir com o cara. Se você escolhe um aí, entendeu? Fechou. Aquele que tiver o som mais forte, mano, vai levar. É o que fez. Ele foi grave, isso aqui tem voz, ó. Não, vai no grave, né? Vai no grave aí, é no grave. Aí o som é grave. Não, pode ser, solta o som aí. É um som totalmente diferente do nosso. Projeto diferente, É de Ceará, igual do meu funcionário. Você pega aquele corsinho ali, ó. Coloca pro boss também, velho. Se você pôr ele, misericórdia. Ele leva um monte daqui. Igual esse aqui, leva pra cá. Aí é mais grave aí, né? Espancada aí. É pressão de grave. É um som diferente, mas vamos ver, caramba. Então, esses sons, na hora, toca muito mais que o nosso, na voz. Que é nóis, cada momento é sagrado. Nos eventos com os moleques é parceria lado a lado. De dia, de noite, de
curtir com a mulherada, e mulherada é freguesia. Só de carreta louca, tremendo os alto-falante. Namorada quer casar, as cachorras quer ser amante. Vizinho maneiro, mais um Red Bull. As minas tudo gostosas, eu olho para o duplo som. Em frente a boate, as cachorras vira fã. Mentalidade de putão e conversa de dono. Quem não cai, uma conversa bem formada. Depois da conversinha é carro e cena censurada. Jogos grandes pra rachar. Nós eu falo de ficar. Só destino pro patrão. De noite ou de dia, assim as capas já jogos grandes pra rachar. Nós eu falo de Agora eles pegam aqui, vai ser bom, viu? Vem. Tem um Breno aqui, ó. Ô Breno, faz só agora aqui, vem aqui. Vai colocar primeiro aqui, depois aqui, depois tem... Vai sair na sessão de saco. Até que foi. Vai ser aí, ó. Vamos lá, vai lá, bota lá, pô. Pressão agora, viu? Aí, vai, pô. Aí eu solto um pouco aqui, depois solto os dois, pra ver qual sente mais pressão. Eu acho que aí aqui já só ficar no meio dessa madeira. Não, primeiro vai ser aqui. Não, primeiro aqui, ó. Toca aí primeiro. Vai lá, bota aí, Jorge. Você tá brincando. Bota a pressão agora, hein? Se é melhor obedecer, vou te dar mais uma chance. É melhor obedecer, porque seu som vai desmontar. Quando meu grave bater, o seu som vai desmontar. Quando meu grave bater, não quis ouvir, não precisa. Ah, pai! Você é louco, mano! Pressão! Alto-falantes, Eros, você brinca com a sorte querendo Caralho, fica nem me cheque. é banhada ouro. Ele vai trocar uma música. Alto-falantes, Eros, 5.2. Aqui você sente a qualidade. Mas aí pode escolher a música, vai escolher uma, depois escolher o outro. É isso? Vai, agora pode ir, vai. bota la palma en mi músculo. De balança. Módulos Tarantes, Triton, alto-falantes.
alto-falantes. Grande Raxa. Eu passo meu vestido vermelho pra mim. Te deixo galão, esse teu lenço vermelho. Cadê o... Essa hora da manhã eu tô na onda muito forte. Essa hora da manhã eu tô na onda muito forte. Desce. Carretinha digital. Pode. Tira abafador, tadinho do seu sozinho. São votações. Os dois aparelhados. Um e dois. Tem um outro ali, tá cheio de cedo nos novos. Os dois aparelhados. A quantidade de grave, ó. É 4, não é 4. Esse aqui era... Tá parando. Bota um pra tocar aí, a pessoa levanta a mão e já era. Quem tá aí mais alto aí vai levar. Vai levar o outro. Vai. Pesado tá, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu
DJ te chamando. Tá bagunçado, cara. Mas nunca. Olha, tira um foto da fogueira aqui. Olha, tira uma foto. Eu vou dar pra você. Eu vou dar pra você. É, galera, o somzinho ali levou, hein, mano. Som bom em dia, negão, hoje. Caixa ali também é outra coisa, pô. É. Tinha 3 tocando com ele, né? Tinha 3. Conheci outro miudinho também, pô. E o miudinho deu uma perda da miséria, entendeu?